Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Chamos e hoje, pessoal, a gente vai numa lenda que faz tempo que a gente não grava. É um casarão assombrado aqui da cidade, uma casa bem grande, antiga, que tá abandonada. E quando a gente foi lá uma última vez, coisas estranhas aconteceram, porque quem passa na frente dessa casa sempre escuta barulhos lá dentro, mas ninguém tem a coragem de entrar, porque essa casa ela fica próxima de grandes empresas aqui da cidade, e quando essas pessoas saem da empresa, passam ali dentro, veem luzes lá dentro e vários barulhos, tipo atividade poltergeist, sabe? Então a gente gravou lá já, a gente viu coisas se movimentando nessa casa, mesmo na nossa frente, barulhos dentro do local, como o pessoal diz que a lenda existe no local. Hoje a gente vai lá, pessoal, fazer mais um vídeo, porém a gente tá com problemas no nosso Spirit Box oficial. Ele estragou justamente hoje, então eu não vou conseguir levar aquele Spirit Box. A gente tá levando um outro Spirit Box e a gente não sabe como é que vai ser, pessoal. Provavelmente essa semana a gente não vai conseguir usar esse Spirit Box, o original que a gente sempre usa aqui no canal. Então a gente vai ter que dar uma improvisada. Só que a gente tá com medo porque a gente nunca usou esse Spirit Box. A gente não sabe o que ele é capaz de invocar na hora da gravação, entende, pessoal? Mas enfim, espero que você assista o vídeo inteiro. Segue todo mundo que tá no vídeo. A gente vai com a equipe completa, eu, Jefinho, Andrew e o Jota. Segue eles no Instagram, tá, a rede social de todo mundo aí na descrição do vídeo. E bora lá pra mais um Busca Sobrenatural aqui pra vocês. Bora lá! Cresceu o mato, hein? Será que tem alguém aí, cara? Tiraram o telho. Tiraram o telho daí, hein? É, vamos por trás. Vamos olhar. Enxurrada de água daqui. Cara, que lugar assustador, velho. Lugar, né? Sabe o que eu tô reparando? Uma coisa, pessoal, que aquela cadeira sumiu, cara. Ah, a cadeira? Ela tava no mato, não tava? Eu não vou poder opinar, não. Nunca entrei aqui, cara. É, o Andrew, não sei se chegou a... Aqui tinha uma cadeira que ela movimentava, cara. Ela trocava de lugar sempre. E ela sumiu, não tá mais aparecendo aqui. Mas há um tempo atrás você já gravou. Sim, várias vezes, né? Tem a parte de cima lá ainda também. Cara, que estranho. Quem tá com o K2 aí? Opa, que isso? Cara. Parece que caiu alguma coisa. Pô, não tem pra fazer. Eu tô sempre inventando a coisa de novo. Não, cara. Ficou no carro, tudo. Vamos ter que voltar lá buscar então. Pera aí, moça, vamos averiguar. Pessoal, esqueceu o K2 e o... Tem que ver esse barulho de onde veio, cara. Não sei de onde que veio. Tô. Cara, mas olha só essa quantidade de lama aqui. Encheu aqui, teve enchente aqui. Ah, foi isso então. Só pode descer. Ó. Isso. Caraca. Tem alguém aí? Cheguei. Não, mas olha que estranho, cara. Olha aqui. Aqui tá seco. Eles iam todo ao redor molhado. Estranho. Ó, cheguei, rapaziada. Tem alguém aí? Cara, tem um. Ó. Cara, é a cadeira aqui,
vocês vieram de dia, tinha algum sinal de que tinha alguém aqui? Não. Cara, aquela cadeira sumiu, velho. Peraí, tem barulho vindo lá de cima, hein? Ei, o que, que tu acha antes de nós subir lá pegar o K2 e o... Certo. E o Spirit Box, cara? Vamos fazer o Spirit Box ali em cima? Vamos. Pessoal, vou ter que parar aqui o vídeo porque a gente esqueceu o Spirit Box e o K2 lá dentro do carro, beleza? A gente falou buscar, já vamos continuar daí o vídeo aí. Tá, já estamos aqui, o Andrew pegou a caixinha Bluetooth. Tá aí pra nós fazer o Spirit Box. Já vou ligar aqui já. Ó, oh, que isso? Ouviram? Cara, lá em cima. Mas esse barulho já tava antes lá. Sim, mas é. Ó. Tem alguma coisa aqui, se manifeste. Aproxime-se dentro desse aparelho. Próximo a ele. Ó. Oh. Olhei, cara, lá em cima. Cara. Tem alguma coisa lá em cima. Né? Será que tem alguém dormindo aí? Ó, oh, olha só, olha só, vem junto, rapaziada. Deixa ele te ligar a gente. Ó, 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 silêncio, silêncio. Deixa eu ver se eu gravo isso. Tem alguém aí? Ó, aqui vai fluorescente aqui. Ó, olha só, tá vindo, ó, tá ficando lá em cima. Cara, a cadeira tá ali, velho. Cadeira? Oh, a cadeira tá ali, velho. Olha ali. Nossa, cara, nossa, velho. Nossa, velho. Meu Deus. Caraca, velho. Que isso, cara? Que isso? Nossa, ai, velho. Meu Deus. Caramba, cara. Vem junto, rapaz. Vem. Caraca. Meu Deus, velho. Meu Deus, cara. Cara, o que, cara, que foi isso, velho? Tem alguém aí? Ah, mano. Tem alguém mais? Não. Ah. Nos últimos vídeos não tava aqui em cima essa cadeira. Não, vamos ver se não tem alguém aí. Tem alguém aí? Vocês viram isso? Vocês viram ela arrastando ou não? Cara, eu vi, eu olhei. Caraca, velho. O que foi isso? Ai, o cachorro, velho. Não, tem ninguém aqui, velho. Tem ninguém aqui, cara. Ah! Meu Deus! Cara, você... Cara? Tá coisa aqui, cara. Olha só. Meu Deus, tá dando barulho aí, velho. Como isso, velho? Pera aí. Como isso, rapaziada? Cara, que estouro foi esse? Onde, oh, onde foi isso? Mas não tem mais pra cima, não tem? Meu Deus! Isso aqui eu não tinha visto. Cara, eu também não, hein? Ai, uma caixa. Olha só, velho. Ah, que isso? Cara, tem alguém ali, ó. Aonde? Não é? Caramba, mas tem alguém que dorme ali, cara. Cara, precisa... Ah, meu Deus! Como isso, velho? Não tem mais nenhum lá pra cima. Ah, meu Deus! Cuida, Joaquim, cuida, cara. Cara do céu, velho. Cara, acho que foi isso aqui, velho. Não sei, foi aí dentro? Cara, estourou isso ali, ó. Caraca, velho, tá perigoso aqui. Caramba, cara. Velho. Ó, ei, aqui, ó. Aqui na escada, aqui, ó, pessoal. Ó, oh, tá vibrando aqui, ó. Tá vibrando aqui, ó. Mas tem, cara, eu tava aqui. Caiu tem aqui, velho. Ó, mexendo aqui, ó. É coisa violenta que tem nessa casa, hein? Meu Deus, cara.
embaixo, André. Ah, é verdade, cara. Deixa eu ver, tem alguma coisa aqui ainda. Ó, aqui tem um sótão aqui, ó. Meu Deus. Ai, ai, ai. Será, velho? Ai, agora... O que foi? Onde que foi isso? Onde que foi isso? Onde que foi isso? Não sei, pai. Só escutei um estouro. O que que é isso? Isso é poltergeist violento, velho. Oh, não. Quer tentar a comunicação? Ei, tá vendo que a florzinha tá dobrada ali, ó? É. Ai, é verdade, cara. Algo me diz que tá vindo aqui de cima esses barulhos, velho. Olha aqui. Tem rastro aqui, ó. Ei, tem alguma criatura, alguma coisa que sobe aí, cara. Olha aqui, ó, Jafinho. Oi, André. Olha aí, ó. Marca, bota, marca. Sim, pô. Aí, ó. Quem foi subindo assim, cara? Pois é. Olha só. Até, e aqui tem água recente, olha aqui, ó. Como é que entra água aqui? Ah, tá, é que chove dentro, tá certo. Ah, agora, ei, agora eu vi aqui, tem uma porta ali, ó, Jafim, um alçapão, tipo... Mas eu acho que já tinha visto isso daí. Olha ali, ó. Cara... A gente já tinha visto, tem uma porta pra lá. Mas é um... Que sinistro, velho. É tipo um ladrão que fala, né? É? Ei, vamos dar uma olhada aqui, ó, do lado aqui, ó. Aonde? Dali, ó. Ah, cara, quanto é isso? Falei, ó. Que isso, cara? Eu fui falar da gente olhar pra cá, ó. Onde que tu quer passar aí? Cá, tu é louco, velho? Se essa laje tiver podre. Vamos dar uma olhada ali, cara. Ah, mas tem alguém que dorme lá? Mas esse é assim, tá? Tem alguém que dorme lá? Ah, cara, lembra do sótão que a gente queria entrar, Jefinho, lá de fora? A gente falava, ô Jota. Hã? Cara, eu acho que é, velho. Será que é? Vou lá pro Jefinho. Cadê o esquilo? Está acendendo, hein, Jota? Tem alguma coisa aí fora a caixa da água ou não? Tem gente que dorme aí mesmo, então. Ó, tá dando barulho aqui, cara. É, né? Se tiver alguma coisa que se manifesta pra gente. Mostra sua força pra gente se tiver alguma coisa aqui. Nossa, velho! Meu Deus! Cara, a cadeira voou aqui, velho, de novo. Mostra sua força pra gente se tiver alguma coisa aqui. Nossa, velho! Meu Deus! Cara, a cadeira voou aqui, velho, de novo. Seríssimo, olha aqui, velho. Meu Deus! Meu Deus, tu viu, Jota? Sim, eu vi. Tu viu, né? Cara, a gente viu, velho. Mano! Que isso, cara? Meu Deus! Cara, tem que cuidar pra sair daqui, isso aqui, velho. Cara! Velho, ela correu pra cá, o Jota viu. Não, só escutei lá de fora, mano. Não vi ela. Cara, eu vi. Nossa. E agora? Velho, caramba, tá violento aqui, velho. Como é que a gente vai descer aqui? Como é que você vai ver? Tá violento, sabe? Eu acho que hoje não tá um dia apropriado pra fazer spirit box aqui, cara. Pode achar que é uma afronta e ficar mais violento ainda. Sim, não. Cara, tava dando um monte de barulho, não era pra nem. Então, pra gente estar aqui em cima, eu acho, cara. É? Pra gente estar aqui em cima, não é? Ô, cadê isso? Cadê o Jota? Cadê isso? Tá. Falei, tá
Tá bom. Você tá muito filmado. Tá bom. Que é isso? O que, que é esses crack? Não, aqui eu tava tentando... Ah, tá. Cara, não tá propício pra fazer esse cadastro, esse speedbox hoje, cara. Vai se machucar. Pra não fazer essa sessão hoje. Sim. Então eu acho que vai provocar muita entidade. Eu acho que sim, porque a gente já teve exemplo disso, de a gente começar a fazer pergunta sem ter acontecido nada e a entidade ficar violenta. Não fica nenhum. Eu fui na sua casa, tá na opção de vocês aí agora. Cara, essa cadeira ela foi com uma violência pra lá, velho. Não. Meu Deus do céu. É. Não sei, cara. Tá com vocês aí. Vamos descer, vamos lá. Tá tendo bastante atividade. Vamos lá pra baixo, acho que já ficou tempo demais aqui em cima. Porra, velho! Meu Deus, cara! Meu Deus, velho! Nossa, velho! Enfim, pessoal, já estou em casa. Terminamos esse vídeo daquele jeito ali, porque não deu nem tempo pra querer fazer o Spirit Box. O pessoal achou que era melhor a gente ir embora e deixar o Spirit Box pra fazer outro dia. Como a gente combina sempre, a segurança em primeiro lugar. Tava acontecendo coisas estranhas dentro da casa, o clima não tava bom, não tava propício. E como eu falei no início do vídeo pra vocês, a gente tava com outro Spirit Box. Gente, esses Spirit Box, eles invocam coisas fortes, pessoal. Então a gente não se sentiu preparado pra isso. Mas não é por isso que não vai rolar Spirit Box nessa casa, tá? A gente vai voltar lá amanhã, vai fazer mais uma gravação pra vocês e vai tentar estrear esse Spirit Box novo pra ver o que vai acontecer. Então fica ligado aí no canal, ativa as notificações, confere tudo aí certinho, deixa o seu like pra quando a gente postar o outro vídeo com o Spirit Box vocês poderem assistir, beleza? Um forte abraço pra vocês, pessoal, e até os próximos vídeos do canal aqui então. Valeu!